E aí, piazada, tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e estamos esclarecendo algumas dúvidas sobre dirigir Uber e Pop ao mesmo tempo. A outra pergunta é: se eu vou precisar ter dois números de celulares, se eu vou precisar ter dois chips, duas contas? A resposta é bem simples, é bem fácil: não. Eu tenho tanto a 99 Pop quanto a Uber no mesmo celular. Eu tenho um iPhone 6 e eu rodo a 99 Pop e a Uber no mesmo celular, com o mesmo número, com o mesmo chip, com o mesmo plano de dados. Então, eu uso o mesmo aparelho de telefone. Tá passando o caminhão aqui. Beleza? Passou o caminhão. Então, é bem simples. Você pode sim. Você pode usar dois celulares se você quiser? Você pode, mas daí você vai ter que gerenciar os dois, deixar os dois com carga e tudo mais. Eu uso tudo no meu iPhone e tem funcionado muito bem. Beleza, pesada? Valeu, tudo de bom para vocês.